está começando mais uma semana e está começando mais um programa livre. Hoje detonando a minha, porque tem muita gente legal aqui. Talvez um dos programas com o maior número de pessoas que a gente está entrando aqui. Iniciando as férias de julho, que todo mundo vai viajar, mas o programa vai continuar muito legal. Deixa eu apresentar as pessoas que estão aqui, garotas e garotos, que fazem o programa livre de hoje. Do Colégio Senador João Galeão Carvalhal, cadê? Pessoal do Centro de Línguas Martim Afonso. Pessoal do Colégio Singular. Pessoal de Guapi. Pessoal do Colégio José Marques da Cruz. Pessoal do Colégio Objetivo de Itapetininga. Pessoal de Sorocaba, quebrou o ônibus, mas tudo bem. Pessoal do Instituto Adventista de Ensino. Todo mundo para fazer o programa livre de hoje. Muito legal. Programa livre que tem uma atração super especial. Já, já para vocês. Atenção. Na guitarra, Augusto Lix. Na voz e no baixo, Humberto Gessinger. Na batera, Carlos Mal. A partir de agora, com licença, a gente precisa trabalhar um pouco aqui. Engenheiros do Havaí. Que ficou pra trás, é que eu não quero
filha, a filha pobre que veio de meu pai. Prazer estar aqui novamente. Já é a terceira vez que a gente está com Engenheiros do Havaí. Engenheiros do Havaí vai continuar, a gente vai conversar, vai ouvir músicas, dar um tempo e voltar já. Estamos voltando ao vivo pela SBT com o programa livre e hoje recebendo mais uma vez, com muita honra, com muito prazer, Engenheiros do Havaí. E a gente está com a campanha Salvem o Baterista, que sempre fica atrás, aí atrasado. Por favor, fique de pé. Depois da Rio 92, salvem o baterista. Se achar um jeito de colocar a bateria pra... Por que isso? É uma questão, claro, de estratégica ou você é mal querido mesmo, assim? O baterista sempre fica... Não, eu sou mal querido mesmo. A gente já tentou botar a bateria na frente, mas aí caiu muito a frequência do pessoal no show, me passaram pra trás de volta aí. Perguntas ao engenheiro, garota, fala. Como começou a banda, é isso? Como teve início a banda? Já foi respondida no outro programa. Humberto, o que você sentiu quando você segurou a sua guria pela primeira vez, a Clara? Tive um ataque histérico. Pô, sei lá, cara, deu um blackout total, uma coisa muito forte. Eu li no jornal que o engenheiro está querendo fazer tipo um som bossa nova agora. Né? Quais são os planos dele quanto à música? Não, assim? Na verdade, nosso próximo disco a gente já está. Já compôs o material, ele vai ser um disco bem silencioso. Agora, de silencioso para bossa nova vai uma grande diferença, né? Fala, garoto! Qual foi o show que vocês fizeram e marcaram? Marcou na sua vida? Pô, o primeiro show na Escola de Arquitetura foi super importante. A primeira vez que a gente tocou no Maracanazinho foi importante. No Alternativa Nativa. A primeira vez que a gente tocou no Gigantinho. E Ibirapuera foi genial, fala sério. Não, é que esses lugares maiores sempre fica meio com medo. Pô, não vai ter ninguém. Foi bem legal. Fala, garoto. Desde Sopa de Letrinhas até Pompa Pop. Como é que é o lance? Que mudou, o que não mudou? Cara, eu acho que as ideias iniciais não mudaram, agora a gente aprendeu a realizar elas um pouco melhor. Eu acho que é isso. Qual o significado da música Terra de Gigante? Acho que não tem nada muito escondido na letra daquela música, né? Eu acho que tá na cara. Sampa Knock Man foi uma homenagem ao Caetano ou a São Paulo? Ambos são geniais, é. Mas eu acho que mais a São Paulo. Na verdade, teve uma vez tava o João Gilberto tava fazendo um show aqui, né? Aquele lance da... Tava tocando Palace e naquele mesmo dia foi uma coincidência. Ele tinha gravado Sampa no disco, eu saí, em vez de ir ao show, eu saí com o Walkman pela rua e tava tocando Sampa numa rádio mesmo. E aí foi um videoclipe, assim, instantâneo. Daí pintou a música. Agora, Humberto, vocês conseguem definir ou sensibilizar públicos diferentes em cidades diferentes? Ah, e como é que isso se manifesta? Se manifesta explicitamente assim, quer dizer, algumas músicas são conhecidas em umas cidades e não nas outras, né? Quer dizer, as regiões escolhem algumas canções do nosso repertório para ser as canções favoritas. Isso é super bacana, porque eu tinha aquele preconceito de não, pô, a TV é super massificada no Brasil, o rádio também, então o Brasil inteiro deve ser a mesma coisa. Mas caindo na estrada, tu saca que não. A diferença é um pouco mais sutil do que eu desejaria que fosse. Eu gostaria que a diferença fosse mais radical. Mas existe, se souber te afinar para essa sutileza, tu capta a diferença. Bom, hoje a tecnologia cada vez mais ajuda os músicos, né? Por exemplo, hoje já não tem mais fio, já não é de hoje também. Mas cada vez a tecnologia avança mais, facilitando a gravação e também os shows, né? Você acha que o Brasil ele já está suficientemente equipado para esse conceito de gravar melhor e fazer shows melhores em termos tecnológicos? Já chegou aqui tudo que já poderia chegar ou não? É uma coisa engraçada que acontece. Eu estava lendo um jornal outro dia, um filósofo francês falou que o Brasil é o país do futuro.
Porque ao mesmo tempo que tem todo o atraso, toda a miséria, é o país que mais usufrui da tecnologia, né? Tem muito país na Europa que não tem telefone sem fio e coisas que aqui em qualquer cidadezinha do interior já é. Mas a gente não se fascina nada por essa tecnologia, é uma coisa do terceiro mundo. A nossa tecnologia é mais carroça mesmo, é jipe para pegar a estrada de barro. Vamos ouvir mais uma, Humberto? Conosco aqui, Engenheiros do Havaí. Mais perguntas aqui, quem vai fazer a primeira pergunta? Curiosidade de paulista, o que significa Grey Chirua? Grey, Grey nação, a tua terra. A Grey Chirua é Rio Grande do Sul, do Pampa. O que a Ana tem a ver na sua vida? Do jeito que Ana, ó, tem Anas que se chamam Ana, tem Anas que não se chamam Ana. Se a Ana se chama Ana, é o maior barato, porque tu pode rimar com semana e bacana. Mano. Legal. Eu conheci uma Ana que se chamava Ana, conheci uma Ana que não se chamava Ana. Elas existem, podem crer. Fala, Ana.
Bom, Humberto, no outro programa, você falou que um dos seus grandes sonhos era que a sua filha estudasse numa escola pública. É. E eu, como eu sou professora, berçarista, eu queria saber se você acredita que isso vai melhorar, porque está muito difícil. A gente mesmo, na escola, no trabalho, a gente batalha, mas está muito difícil. Eu acredito, e essa questão, pô, me toca profundamente. Meu pai era professor, minha mãe foi professora, minha irmã é professora, quer dizer, a minha família, toda essa jogada de magistério, assim, eu tenho maior respeito por essa profissão. Agora, acho que coisas como educação e saúde no Brasil tem que ser pública, quer dizer, tem que ter um mínimo disso que seja público. E tudo bem, a azeitona do pastel que seja privada, mas o fundamental, cara, como o senhor falou, o jipe tem que andar numa estrada de barro, quer dizer, tem que ter escola pública legal, tem que ter saúde pública legal. Fala, garoto. Alô, qual os planos para você no ano de 93? Assim, matéria de show, disco, 93, etc. 93, é. A gente vai, agora a gente vai fazer mais esse fim de semana no Palace. Depois tem dia 11 no Maracanãzinho, vai ser um show super importante para nós. Aí a gente dá uma parada e começa a trabalhar o próximo disco, que deve sair antes do fim do ano. Da onde surgiu o nome Engenheiros do Havaí? Essa já veio, já foi no programa. Fala ali, Galo. Eu queria saber se hoje em dia formar um grupo e chegar onde vocês estão é complicado, é difícil. Cara, eu acho que é muito mais complicado que quando a gente começou. A coisa regrediu, cara, tá horrível, quer dizer, eu acho que tem a ver até com a recessão que estão vivendo no primeiro mundo, né? Os caras estão vindo pra cá, quer dizer, estão vendendo os disquinhos deles aqui. Quando tu saca que Guns N' Roses e Metallica estão fazendo uma turnê junto, é porque tá braba a coisa lá, né? Porque são duas grandes bandas, vocês se juntaram. E eu tô achando cada vez menos espaço para as bandas daqui, entendeu? E isso é horrível, porque deve ter muita gente boa que não tá tendo espaço. É. Agora, Humberto, é mais difícil chegar ou manter? Manter. Chegar é fácil, quer dizer, tira as calças no programa de TV, fazer alguma coisa assim. É fácil, cara, pendurar uma melancia no pescoço, diz que tu transou com a tua mãe ontem à noite, é fácil, é só choca, tu tem espaço na mídia, tu vai naquele programa do Flávio Giacovatti de noite, te convida um programa de debate de dia, não sei o quê. Continuar é mais difícil, né, porque tu tem que balançar essa coisa de dar alguma coisa nova sempre, mas não te trair, quer dizer, continuar sendo o mesmo. E a gente tem a maior fissura nessa coisa, né, nessa continuidade de ser parecido com o que era, a gente gosta disso. Aí é mais difícil ainda. O que a gente vai ouvir agora? Nós vamos ouvir agora Piano Bar. Vira luz. E toda vez que falta luz,
bom tempo. Volta já. E aí, estamos voltando ao vivo pela SBT. Programa Livre hoje tem, deixa eu passar aqui, Engenheiro do Havaí. A garota quer falar, deixa eu chegar aqui pra ver quem queria falar aqui mesmo, quem que era. Ah, aqui, era aqui. Quero perguntar pro bateria se ele me dá a baqueta dele. Ah, mas o que é isso? Não, não. Depois ele te dá um... Depois do programa a gente conversa. Deixa eu passar, deixa eu passar, deixa eu passar. Fala, garoto. É pro Maltz. Eu quero saber se, o que ele achou do movimento separatista do Rio Grande do Sul. Você acha que o Sul tinha condição política e socioeconômica suficiente para se manter independente? O comentário do nosso analista Carlos Maltz. Você é de onde? De Porto Alegre mesmo? Sou de Porto Alegre. E eu acho que a questão não é nem se tem condições de se manter independente ou não. Talvez até tenha, entendeu? Mas eu acho que não tem nada a ver esse papo. Principalmente agora, o Brasil estando passando pela crise que está passando. Eu acho que não é o momento de ninguém ficar afim de se separar e cair fora, entendeu? Isso me cheira meio a rato abandonando o navio que naufraga, entendeu? Eu acho que primeiro a gente tem que colocar o Brasil legal, entendeu? Arrumar esse país, ficar uma coisa decente. Depois a gente vai discutir essas questões. Talvez até seja uma questão que tenha cabimento, sei lá. Eu acho que agora é puro oportunismo, entendeu? Agora, Humberto, não dá vontade, num momento assim, político, assim, de tentar explicitar de alguma maneira, musicalmente, assim, aquilo que a banda sente no sentido cultural, político, ideológico, ou não? Acho que dá vontade, isso que a gente faz isso, entendeu, cara? Agora, as pessoas estão acostumadas a ouvir de banda de rock um certo discurso, quer dizer, eu acho que ninguém, nenhuma banda fez um discurso de tão coerente politicamente na época da campanha quanto a gente, entendeu? Mas a gente estava apoiando o Brizola, que é um cara que não é comum uma banda apoiar, quer dizer, se a gente estivesse apoiando o Roberto Freire, que é um campo político que todo mundo sabia que não estava concorrendo, um partido que sabia que não tinha chance, quer dizer, a maioria da classe artística... Quer dizer, apoiou? Os caras que apoiam Roberto Freire, não, consciente politicamente. Quer dizer, um voto bonitinho, voto, eu vou votar no que não vai ganhar. Isso eu acho absurdo. E a gente, apesar de ter feito campanha de graça, ter subido em palanque para tocar com o Brisa, as pessoas acham, vocês vão explicitar a sua posição política? Mais explícito que isso, cara, eu vou votar em quem o Brizola votar, me mandar votar nas eleições municipais agora. O Brisa e os engenheiros. E pra prefeitura agora? Já estão começando a pintar as requisições, vem tocar no palanque, não sei o quê... E se vocês já foram convidados em dólares, quanto é que uma banda pode chegar a receber de qualquer partido, assim, para subir num palanque? Eu gostaria de saber, porque a gente tocou pro Brizola sem ganhar um tostão. E o fato da gente tocar na campanha dele foi uma coisa espontânea, coincidiu... A gente estava afim, era um gesto nosso, nas poucas coincidências da banda, que os três gostam do Brizola, entende? A gente, agora, a campanha municipal e tal... A gente não está pensando em fazer show misto. Queria dizer que ninguém precisa votar no Brizola por causa da gente. Fala, garoto. Chicago Bulls. É, fazer o quê? Humberto, o que você acha do apoio da mídia para os conjuntos nacionais que já fazem sucesso hoje em dia? E a crítica melhorou? No seu sentido? Cara, a crítica foi pra nós, sempre foi ótimo, porque eles fizeram uma triagem. Hoje, quando eu faço um show, eu tenho certeza que ninguém, daquelas 5 mil pessoas que estão ali, ninguém tá ali porque a banda é in ou pra aparecer, entendeu? As pessoas estão ali porque gostam da gente. Isso é uma coisa que a gente deve à crítica. Ela fez uma peneira, assim, só vai ao nosso show quem tá afim, não vai ninguém lá pra meter banca, que foi o show dos Engenheiros do Havaí, entendeu? E por isso ela nos fez um super bem. E quanto à música, eu acho que a crítica não é importante, quer dizer, musicalmente. Acho que por isso os caras fazem esse devaneio. Porque a garotada vai ouvir no rádio, e o Brasil é um país super musical, as pessoas sabem o que gostam musicalmente. O que eu fico de cara é com, às vezes eu leio críticas para peças de teatro e para livros, né, lançados por pessoas daqui, quer dizer que são meios super menos privilegiados que a música, e quando massacram uma peça de teatro ou um livro brasileiro, cara, eu fico de cara, porque é a maior covardia, quer dizer, o cara... Botar uma peça no ar, escrever um livro no Brasil não tá fácil. O cara tem a arrogância de criticar como se fosse um livro ou uma peça de alguém de fora. Aí eu fico indignado. Mas a música ainda é mais tranquila. Quer dizer, as pessoas vão ouvir, vão decidir elas mesmas se gostam ou não. Agora, eu acho que a verdadeira crítica quem faz são as rádios. Quer dizer, escolhendo quem é que vai tocar e quem não vai tocar. Isso é um perigo. Quer dizer, eles são a crítica musical. Essa coisa de escrever, bababá, o David Byrne trocou de cueca semana passada, não leva a nada. Ouve Sampa no Walkman, então. Yeah.
tanto quanto eu gostaria de ser. Ouvindo o samba no orfé, vidro em concreto e metal. Ouvindo o samba no orfé, subindo de qualquer cartão postal. Esse sou eu, parado na esquina, a mesma esquina, em outra canção. Deus da chuva, demônios da garoa, garotas propaganda, além de tudo, a sorte é de favela. Ou oh, inferno velho, que pita sem lugar, o contrário do contrário. Essa é São Paulo, são tantas cidades, é nessas cidades que eu vejo a vida. Ouvindo samba no orfé, servos de sons audiovisuais. Ouvindo samba no orfé, na ponte aérea do metrô. Tempo, volta já! E aí, estamos voltando ao vivo aqui pelo SBT com o programa Livre. Olha, tá cheião aqui hoje, tá super bacana aqui, recebendo engenheiros do Havaí, tá tudo apertado aqui, mas bacana. Bom, vamos lá, pergunta, fala garoto. Queria saber do grupo, principalmente pro guitarrista, tem um LP de vocês que tem todos os presidentes após o golpe de 64, presidentes entre aspas. O que, que o regime militar deixou de herança para a juventude e para a cultura hoje? Eu acho que nos ensinou o que, que a gente não deve fazer. E os presidentes, a gente colocou ali um futuro presidente do nosso candidato Leonel também, que está depois de todos os presidentes. Um dia ele vai chegar lá. Bom, agora é o seguinte, agora é a hora do canta garoto com garoto para se ele falar na língua.
Deixa eu ver. Boa, boa, animar a palma dele. Eu queria que vocês cantassem uma música agora, tá? Já que é hora do Canta Gaúcho, o Canta Garoto. Isso. Tá? Todos cantando. Roger Vassa Moreira, Guto Pupo, Fred, não é do Corinthians, mas vai. Marcelo Rubens Paiva, Cello Fanzini, sorte, obrigado. Puta, que absurdo isso aqui. Grande, velho. Obrigado. Virou isso aqui, tá um absurdo. Guto Lacaz. Pô, mas que zona, cara! Ô, Roger! Quem que fez isso? Quem que trouxe você aqui? Eu vim! Leon Kakov! Tá bom, a gente vai continuar o programa, obrigado! Feliz aniversário! Obrigado! Feliz aniversário! Ok, eu queria chamar o Neto aqui, por favor, Neto. João Gordo! Ô, cara, você tá vendo? Aniversário, mano. Quantos anos de vida? Um ano, cara. Nossa, Deus. Ô, Netão, ontem você arrasou, era a grande fera brasileira. Obrigadão por ter vindo. Legal, abraço, parabéns, sucesso. Continua assim, humilde. E a Mônica do Coquetel que veio, obrigado. Foi surpresa, parabéns pra você, muito bom mesmo ter você como profissional, como amigo, como pessoa. Obrigado, queria avisar que realmente não tinha a mínima ideia do que podia acontecer isso. Vamos ver se a gente consegue continuar agora o programa aqui, que absurdo. Bom, muitos presentes e muitos amigos. Equipe de vinil. Tudo bem, parabéns, Serginho. Parabéns, Serginho. Parabéns, Sérgio Groisman. Parabéns, Sérgio. E aguardem um fanzine, muito legal. Bom, o dinheiro está indo aí? Será que o Roger faz uma palha com o dinheiro? É, não sei. Bom, vamos ver se a gente consegue limpar o palco aqui. Pô, né? Eu já sabia. Cadê os engenheiros do Havaí? Chama eles. Carlos. Vamos lá. Nossa, virou uma zona esse programa aqui. Okay.
Bom, vocês ficam aqui, por favor. Bom, será que dá pra gente atacar já? Hein? Bom, esse é o programa livre, é uma zona aqui, né? Os meus amigos do peixe. Vamos lá, Humberto? Será que o Roger está ali na palhinha?
Programa livre tem avisar cada câmera, não tem mais nem câmera. É, aqui. É o seguinte, a partir de amanhã nós vamos fazer um especial Raul Seixas homenageando aniversário que foi ontem, né? Fazendo uma homenagem. E a partir de quarta-feira nós não vamos ter público durante um mês, com atrações muito legais também, tá legal? Queria agradecer a todo mundo que veio aqui. É demais, puta, surpresa genial. Agradecer aos engenheiros da Havaí por ter estado aqui. E a gente pode encerrar com uma música a mais. Cadê? Cadê? Já foram embora, os caras já foram embora. E amanhã, no programa livre, um especial sobre Raul Seixas com RPM. A gente tem Barão Vermelho, a gente tem depoimentos dele absolutamente exclusivos. Não perca então, tá bom? E cadê os engenheiros? Quanto tempo falta para acabar o programa? Os caras já foram embora de novo, tudo bem. Bom, então nós vamos terminar cantando uma música do Engenheiros aqui, tá ok? Atenção, vocês começam aí, vai. Nem objetivos, estamos.